Novos adjetivos deveriam ser inventados para se qualificar isto. Dar um toque. Para poupar, marca-se o númerozinho e desliga-se. Muito bom. É preciso uma destreza invulgar. São 2 ou 3 segundos e tal! Desliga-se. Eu lamento dar-vos o toque, mas por 8 cêntimos essa proeza é muito choninhas. Olha a baliza, olha a baliza. Há um tarifário para cada um de nós. Com o tarifário Livres, podes falar para todos a 8 cêntimos por minuto, sem carregamentos obrigatórios. Há mais em nós.